Essa semana a gente lê a Perashat Ekev. E diz o primeiro versículo da Perashat. Vou traduzir literalmente. E será por causa de ouvir as minhas leis, os martembas e temotam. E a Torá começa a convencer-nos. E chamar a Shemanoqueja e a Shemanoqueja e a cuidar o pacto. que prometió y juró para sus antepasados. Va, vejá, y te amará. Ve, verá, rejá, y va a ir a vencer. Ve, pa, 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 pa. Entonces ya fue mal. Dice don Ajai Macaos, ¿por qué has escrito la son vejá? ¿Y por qué la palabra ekev, vejá, y será? Pero todavía podía decir, imtish meunet amishpatim, si o mis leyes entonces va a acontecer esto Esa palabra vejá y esa palabra ekev, exige uma explicação diz o Makadosh, tem outras explicações obviamente mas a gente vai com o R' Makadosh. esse é o nosso intuito aqui com este pirush esta é primeira semana já estamos terminando o Sefer de Barim um ano de pirush de R' Makadosh. então diz V.A.I.A. É... então explica o R' é alegria tem dois termos que a torá usa Utanah, de forma geral. vai -hi, vai -hi indica tristeza. Ve'aya aí é la shom simha, la shom da alegria. Então a Torá te quer dizer o seguinte: você quer ficar feliz? Ve'aya, sabe quando você vai ficar feliz? Aí é kev Se você é aí que de la shom fin, como e que às vezes calcanear, aí kev ve por causa de. E Jacob foi chamado pelo carteriano também a palavra é que indica isto também se a gente fala é e que vem machia. pois é o final final dos tempos então é que vem assim você vai ficar feliz unicamente quando você atingir o cumprimento de todas as leis naturais da muitas das pessoas escolhem e diz não eu faço uma faço outra não tudo aí realmente você vai sentir uma felicidade e como consequência disto isto, vem as bênçãos de Akadosh Baruj Esta é a explicação do Rahayim sobre a palavra Ve'ayah e aikev Muito bom. Na sequência da peraxá, também numa uma peraxá cumprida com muitos detalhes, mas a Torá nos diz o seguinte. Quando a Torá fala em capítulo 8 sobre a questão do man, que a Shem deu man e deu babayrahá, babay então diz assim. Be'amartá bilhabejá. Você vai chegar na Terra e você vai trabalhar. E você vai pensar. Meu esforço, minha capacidade, meus estudos, meus... tudo isso que fez este Haile tem essa empresa grande. Diz o versículo 18, no capítulo 8. Você tem que lembrar a Shem. Que la Pues es, él y únicamente él y que te das posibilidades para você hacer suceso. Le mana ki met beritos nisvá la boteja cayó más de pues él para cumplir su pacto conforme le prometió para sus antepasados. Y dice beza bezacharta etasemero keha. Dice por qué es tan importante esto. lembrar este detalle siempre. Principalmente quando a pessoa está com sucesso, principalmente quando a pessoa está de bem e está tudo vento em popa, lembre-se, Pazuk, Bezahartakihu, Anotenehakoach Lazotrai. Eli, por quê? Por quê? Para lembrar sempre a providência divina de Hashem com você, com sua comunidade com todo o povo de uma forma geral. Mas principal é este ponto, por quê? Porque é o ponto. Que o etzerará faz esque fazer esquecimento na pessoa. A primeira coisa que a pessoa deixa de lembrar é que é a Shem que lhe dá tudo. Com isto facilita a sequência. Vejaim shakor e você esquecerá de Deus. Você esquece de Deus. Então pode chegar até inclusive fazer idolatria, como a sequência os pesukim diz o Rashi mas por quê? Porque o ponto principal é você lembrar quando você está bem, você está com saúde, você está está tudo bem, está tudo tá tudo bem e melhor. Zaharta et me lokecha, ki hu anoten lechakoh laasot chayil. Shabbat shalom.